Da categoria, com tempo de 990, com carro 390, última semifinal, daqui a pouquinho teremos as finais em todas as categorias, e a galera das arquibancadas do Veloparque vai curtindo com a gente, essa etapa do campeonato de arrancadas 2008 aqui no Veloparque, o maior campeonato de arrancadas da América Latina. Ele que vem com... Galera já indo para os 16, 20 válvulas. E o tiozinho andando ainda com bom e velho 8 válvulas do seu Gol 3900. Preparado aí pelo Serginho, o Sabinho também por ele, pelo Jackson, a galera toda de equipe. Olha o tiozinho! Olha o tiozinho! Não!